Cancela o caminhão da mudança. É isso mesmo. Este AP está pronto para te receber. Com tudo dentro, mobiliado. Vem comigo conhecer? Este apartamento possui 2 dormitórios, sendo uma suíte, uma sacada ampla com churrasqueira para fazer aquela carninha do final de semana com seus amigos e familiares. Localizado no bairro Floresta, em São José, atrás dos Correios e 2 minutos do Shopping Itaguaçu. O ideal para quem quer conforto dentro e fora de casa. Gostou? Me chame agora para conhecer este imóvel pronto para morar.